And I'll let you breathe into me until you've taken every breath. But to you, I feel alright tonight. Will you stop me if I can't? E hoje estamos aqui com mais uma amostra Addons, e gente, vou mostrar tudo sobre o mod barra Addons do Bem Irado aqui pra vocês, o Minecraft de MCP, tá bom? Então se você quer baixar essa Addons, tá aí na descrição, você baixa e dá uma olhadinha, né? Antes de eu começar a mostrar essa Addons linda de Magnifique, gente, queria falar um pouco sobre o Bem Irado. Ele basicamente é de uma outra dimensão do Ben 10, né? Claro que o Ben 10, ele é meio que cheio de dimensões. Tem a dimensão do Ben 23, a dimensão do Ben Zarro, que a dimensão dele é meio que tem um apocalipse zumbi e etc. Tem muito, tá bom? Mas o Ben Irado, ele é um ditador, cara, e ele também tem os escravos dele. Realmente ele é aquele cara que comanda tudo, é tipo um rei da dimensão dele. Ele realmente é muito zica, por isso que ele é irado, meu parceiro. Ele é muito irado. Olha só como que é o relógio dele, gente. Eu gostei muito, tá bom? Mas antes de começar, vou mostrar essas aqui. Se você quer mais vídeo, clica no gostei, vai estar trazendo mais vídeos de Ben 10. Lembrando que se você gostarem muito, eu posso estar trazendo uma série de Ben 10, tá bom? E não esquece de se inscrever no canal pra gente estar batendo a meta de 50 mil inscritos. Manda o canal pro amigo seu, pro papagaio, pro sua avó, pra qualquer pessoa, entendeu? Manda aí só pra me ajudar, meu parceiro, e não esquece de ativar o sininho, porque o Stanzinho, ele posta vídeo às 11 e também às 17, vamos lá, gente, chegando de enrolação, vou fazer a comparação aqui com o relógio do Benzarro, vamos ver qual relógio é mais da hora. E antes de a gente começar, vamos fazer a comparação e comenta aí qual que você acha que vai ganhar, o Ben Irado ou o Benzarro, tá bom? Vamos lá, cadê meu Poguito, velho? Poguito, ô Pogui, Pogui, cadê você, meu querido? Pogui, Pog! O Pog não tá aqui, gente. Meu Deus, cadê o Pog, velho? Será que eu vou ter que dar uma olhada na redondeza? Meu Deus, velho. Vamos ver se a gente encontra o Pog. Ah! Então, né? A minha elytra... Eu tô sem elytra, cara. Eu tô sem elytra. Por sorte, eu caí na água. Caraca, eu pensava que eu tava com a elytra. Tá, mas cadê o Pog? Tá aqui, né, seu pilantrinha? Oi, Pog. Pog, hoje vamos mostrar addons pra galera. Vamos mostrar addons bem errado, meu parceiro. Vamos lá, Pog. Vem, Poguito, porque hoje vai ser muito legal. Sai. Vai, não é hora de virar herói. Não é hora de virar herói ainda, Stan. Calma, calma. Mas olha só, gente. O relógio em si, ele é como que tá nessa imagem, né? Se eu clicar no botão direito, ele vai mostrar vários alienígenas que a gente pode estar virando, tá bom? O criador da addons, ele criou poucos aliens do nosso querido relógio, né? Mas olha só, o primeiro que a gente tem um glutão irado, cara. Antes de começar, gente, comenta aí qual é o herói que você acha mais da hora do Bem Irado. Comenta aí que eu quero saber, eu vou dar coraçãozinho, tá bom? Poguito, fica esperto, porque se eu acertar você, meu parceiro, é bom você ficar tranquilo, tá bom? Mas olha só, em 3, 2, 1, a gente vai virar o glutão irado. Pô. Olha só que legal, gente. Eu virei o glutão irado e ele tem o design assim. Oi, Paul, como você tá, meu parceiro? Tá bem? Mas olha só, gente. O glutão irado, ele tem um caçapete muito iradaço, cara. Tem também aqui umas cotoveleiras muito legais, né? Também tem meio que mãos enfaixadas, né? E eu consigo tá puxando todo mundo. Esse é o poder do glutão irado, gente. Olha só, eu puxo todo mundo puxando o Paul e as vaquinhas que estão aqui, ó. Se eu quiser, eu posso puxar também aqui, ó. Tudo que tá no meu redor. Solta eles. Pronto, soltei. Vou tentar puxar de novo, ó. Cara, que legal. Que poder das horas. Já consigo puxar as abelhas aqui também, ó. Abelhas. Nossa, gente, que poder legal. O glutão, ele faz isso, né? Sem contar que ele também tem um cuspidor dele, né? Ele consegue cuspir as coisas, ó. Toma abelha. Sai pra lá, abelha. Vem, abelha, vem pro duelo. Ai, abelha atacando. Pog, me helpa. Pog, ajuda o glutão. Nossa senhora, ajuda o glutão em nada. Perfeito. Mas olha só, o glutão, ele tem essa seguinte habilidades, né? Vamos para o próximo alien, que seria o Quatro Braços Irado, meu parceiro. O Quatro Braços Irado, ele é muito legal mesmo, porque ele também tem um design diferente. Será que ele tem essa habilidade também diferente? Mas em 3, 2, 1, a gente vai virar o Quatro Braços. Caraca, ele parece um samurai, gente. Literalmente, ele parece um samurai, né? E ele se torna forte. Eu dou um hit em todo mundo e falece.
Só falece, meu parceiro, só falece. Só falece, meu parceiro. Gente, pra ficar um pouco mais legal aqui pra vocês o vídeo, eu vou fazer um teste aqui, né? Vou dar mod pra pegar aqui um Iron Golem pra vocês e testar pra ver se o Quatro Braços ele também é muito forte. Vamos pegar aqui, ó, abóbora, cabeça de abóbora e os ferrinhos. Antes eu vou aproveitar e pegar um pombozinho, porque eu tô morrendo de fome, Bom, vamos colocar então aqui, ó, Iron Golems, né? Iron Golems bonitão aqui. A gente coloca aqui, ó, Itália, perfeito. Conseguimos colocar uns e vamos testar se o Quatro Braços ele realmente é resistente e forte. Vamos aproveitar e dar esse ponto aqui, que eu não quero nascer lá longe, né? Mas, ó, vem aqui, vem pro duelo. E ele não tá me atacando. Como ousa eliminar o meu Pog, meu parceiro? Cara, ele eliminou o Poguito, gente. Mano, que Iron Golem pilantra, velho. Mas vimos aqui que realmente ele é muito forte, né, gente? Eu não sei por que ele não me atacou, mas o nosso querido Quatro Braços está aprovado, né, gente? Bom, eu vou deixar por último o nosso querido gigante, tá, gente? Porque o gigante é um dos aliens preferidos da galera, né? Vou virar aqui, ó, o Tartagira. Irado, meu parceiro. Será que a Tartagira ela vai ficar irada e rápida? Eu não faço ideia. Em 3, 2, 1... Tartagira... Eu sou o Tartagira irado. Gente, o Tartagira irado ficou muito legal, cara. Porque olha os punhos dela. Olha as nadadeiras da Tartagira. Tem meio que espinho, sem contar que ele tem um caçapete. E tem aqui, ó, eu consigo girar. Cara, eu consigo girar, mano. Eu consigo voar e também jogar gravidade, né, galera? Toma, gatinho. Gravidade, meu parceiro. Já viu o gato voar? Não tem problema, tem 7 vidas, tá? O gatinho tem 7 vidas. Gostei, gente. Eu consigo girar, voar e também de girar. Eita, eu tô girando? Calma aí, tô girando? É, eu não dou dano quando eu tô girando, né? Mas eu tenho aqui a gravidade, meu parceiro. Toma gravidade, galinha. A galinha não vai falecer porque ela plaina, né? Vai lá, galinha. Plaina. Galinha! Plaina, galinha! Meu Deus, ela vai cair. Cantarina, galinha, ela vai falecer, ela vai falecer. Olha, ela é planeando, gente, olha que bonitinho. Quem disse que galinha não voa, meu parceiro? Quem disse que galinha não voa, meu parceiro? Eis a questão, agora, gente, olha. Falta poucos, vamos vir aqui e virar agora o nosso querido NRG irado. Pra quem não sabe, o NRG irado é um alien que tem uma armadura muito grande. E ele também tem a forma dele quando ele não tá na armadura. Ele fica com um poder altamente muito forte. O NRG é um alien muito forte, tá, gente? Mas, ó, em 3, 2, 1, esse aqui é o NRG irado, cara. Olha que NRG da hora, gente. Meu Deus! Cara, se vocês quiserem, eu vou estar colocando a comparação do NRG normal e do RNG irado pra vocês darem uma olhada. Olha que da hora, mano. Olha a diferença, gente. Eu gostei desses espinhos. Tem até um moicano aqui, olha, em cima da cabeça dele, gente. Meu Deus. Sem contar que ele é forte, né? Ele joga fogo. Olha só eu jogando fogo na galinha. É frango assado aqui pra hoje, né? Frango assado aqui pra hoje. É, eu pensei que ia vir uma comédia abelha atrás de mim aqui, mas não tem, não. Mas, ó, vocês viram que o NRG irado também é muito legal mesmo, né? Fora isso, tem também o Rat irado pra gente tá virando aqui em 3... 2, pera, deixa eu ver. 3, 2, 1, vou tá virando o Rat irado aqui pra vocês, gente. Rat irado, eu tô irado, meu parceiro. Pra quem não sabe, o Rat, ele é muito meio que esquentadinho, né? Podemos dizer pavio curto. E o Rat irado, ele é 3 vezes mais pior que o Rat normal, gente. Ele é muito forte, sem contar que ele é irado, né, velho? Só pelo nome de ter irado, já torna ele irado. Mas olha só como que é a versão dele normal e a versão dele irada. Vou estar colocando aí na tela pra vocês verem. Todos os aliens que eu colocar, eu vou estar colocando a versão normal e a versão irada pra vocês sabendo, tá bom? Virou aí, gente? Gostaram? Eu gostei, meu parceiro. Realmente ficou muito legal, né? Mas, ó, mas por último, mas não menos importante, o nosso querido gigante irado, né? Mas antes, cara, eu vou ter que fazer o seguinte. Eu vou ter que trocar a minha tela. Três, dois, um, vamos virar aqui o gigante irado. É, gente, infelizmente eu não consigo mostrar pra vocês, mas, ó, esse daqui é o gigante irado, meu parceiro. Eu queria mostrar aqui pra vocês, mas eu não vou conseguir, ó, mas dá pra ver mais ou menos como ele é, né? Ó, vamos dar uma olhada aqui, porque eu consegui dar uma trocada da tela, mas tá atrás, vamos ver de trás. Nem de trás tem como ver, cara, porque ele é muito gigante, nem cabe na tela. Ó, mas vocês estão vendo ali, ó, na minha esquerda, mais ou menos como ele é. Ele tem meio que umas espécies de facão, né? Tem também aqui, tipo, uma máscara, sem contar que ele é todo laranja. Irado
pra legal, pra chuchu, né, gente? Eu gostei muito. Comenta aí qual Homem Tix você acha mais da hora, cara. Eu vou estar mostrando aí também pra vocês o gigante normal e também o gigante irado. Comenta aí qual que deles você acha mais da hora. Provavelmente vai ser o irado. O irado é muito legal, cara. Sem contar que o irado combina mais ou menos com a minha skin. Ele é laranjinha, né, e tudo mais. Bacana, né, cara? Agora, vamos fazer uma comparação. Deixa eu tirar aqui, olha, o nosso querido relógio do Benrado versus o Benzarro, gente. É claro que o nosso Benzarro tem mais aliens, né? Mas olha só, eu vou estar mostrando devagar aqui e todos eles têm poucos aliens, tá? Vou estar mostrando aqui, olha, o nosso querido Giganzarro, ele também é muito grande. Tem também o nosso querido Archfield, que é um alien específico do Benzarro, né? Ele é bem diferente, o Benirado não tem um alien específico, tá? Tem um porém aí, e é tipo uma espécie de ogro da hora, né? Sem contar que também tem, sei lá, o Lobspan, que o nosso querido Benirado não tem, tá bom? Mas olha só, eu vou mostrar só esses, tá aí, só esses. Quero que vocês comentem aí qual vocês preferem, o relógio do Benzarro ou o relógio do Benirado, meu parceiro. A gente pode estar fazendo um vídeo versus, se vocês quiserem muito. Posso estar chamando outra pessoa pra gente fazer um teste e ver qual Omnitrix é mais forte e é superior. A gente pode estar fazendo uma saga de Ben 10 assim, tá bom? É só você comentar aí, tá bom? Essa vai partindo. Eu te vejo no próximo vídeo de Mostra Addons / Mods. Lembrando, não esquece de se inscrever no canal pra gente tá batendo mais 50 mil inscritos. Ativa o sininho que eu posto dois vídeos, um às 11 e outro às 17. E não esquece de ativar o sininho porque eu posto dois vídeos. Corta. Lembrando, gente, eu posto dois vídeos, um às 11 e outro às 17. Não esquece de deixar o like pra gente estar trazendo mais vídeos de Ben 10. Não esquece de se inscrever no canal, tá batendo a meta de 50 mil inscritos. Mas é partindo, eu te vejo no próximo vídeo. Valeu, falou e fui!